Último dia do primeiro semestre de 2015, 30 de junho, Balão Web no ar, aqui no site SB 24 horas. Você que está nos acompanhando, nosso muito obrigada, toda a nossa gratidão por mais uma terça-feira aqui ao vivo. Quer mandar sua pergunta, participar? Fique atento, hein? Escreve embaixo aí do link que está acompanhando ao vivo. Ou mande na nossa página do Facebook, na página do Facebook da SB 24 horas. Participe, que é sempre importante contar com a presença dos internautas, que é legal para a gente ter uma noção do que os internautas pensam, se compartilham a mesma opinião que a nossa. Então, fica o convite para você que quiser participar aqui do Bola na Web ao vivo nessa terça-feira. Bom, hoje é um Bola na Web muito especial, né, Léo? Hoje vamos receber a Arielle Mello, ela que foi disputar um campeonato na Itália, amanhã disputa um campeonato em Espírito Santo, depois tem os Jogos Regionais, ela foi escolhida para conduzir a bandeira de Santa Bárbara nos Jogos pelo secretário Vinícius Curlan. Então, prazer recebê-la novamente, né, Léo? Boa noite. Boa noite, Tiane, boa noite a todos. Verdade, a gente acompanha aí a Arielle já há algum tempo, essa trajetória que vem sendo vitoriosa aí para ela. E mais do que merecido, né? Acho que ela é a principal esperança aí barbarense de medalha de ouro nos Jogos Regionais e acho que ela tem a ciência disso, a gente vai saber daqui a pouquinho dela como é que ela está trabalhando com isso, enfim. Mas mais do que merecido aí, é um prêmio para ela por tudo que ela vem conquistando aí nos últimos anos, né? Nos últimos meses, nos últimos anos. E ela vai ser a porta-bandeira barbarense aí na abertura dos Jogos Regionais. Também temos o seu pai, o nosso querido Roberto Mendieta, ele que está feliz da vida, o Chile está na final da Copa América, e entre outros assuntos, hoje, obviamente, o vôlei é o nosso destaque principal, o vôlei de praia por ter a Arielle, mas não podemos deixar de falar também do futebol aí da Copa América, que está em destaque, o Chile é o primeiro finalista, o Brasil foi eliminado, enfim, muita coisa legal para a gente falar em mais uma terça-feira, né, Tiane? É, o Brasil que foi eliminado pelo Paraguai, que coisa, não? Primeira vez que o Brasil fica fora da Copa das Confederações e há quem tema também que o Brasil fique fora da Copa do Mundo de 2018. É, só falta isso para completar o vexame, né? Então, e ainda a declaração do presidente da CBF, Marco Paulo Del Nera, que tá, tudo bem, não precisa de mudança por enquanto, não. Você sabe que eu tinha estranhado o fato do Marco Paulo Del Nera não ter ido até o Chile, né? Mas aí me contaram ontem que é porque lá no Chile, quando a pessoa é presa, tem a extradição para os Estados Unidos. Tem essa, né, liberação. Então acho que está explicado porque que ele não foi pro Chile acompanhar o Brasil na Copa América, enfim. É, lá a coisa é diferente. Lá o certo é certo. É igual a gente viu também naquele jogo do Brasil contra a Colômbia, o Neymar nervoso porque, como diz no ditado popular, quem tem medo, né? Exatamente. Então ele agora pode responder processo, essas coisas, né? Então lá a política, a justiça funciona. Então vamos começar aqui com a nossa querida Arielle, né, que representou bem o Brasil, representou bem o município de Santa Bárbara. Isso é importante, Arielle, igual o seu exercício. Nunca esquecer das raízes, esquecer das origens, porque foi aqui que você nasceu. Então é aqui que você tem que levar o seu nome. Nada de ser, todo mundo falar, barbarense é bairrista, não. Mas é porque eu acho que a gente tem que ser grato ao que, onde nos gerou, não é verdade? Parabéns, acompanhei pelo Facebook, uma foto mais bonita do que a outra, os lugares bem bonitos, além dos jogos, né? Mas ela fez cada foto bonita lá. Como que foi essa participação sua? Como surgiu a oportunidade de você ir para esse campeonato da Itália? É, primeiramente, boa noite, eu queria agradecer o convite, estou muito contente de estar aqui com vocês novamente. É, o convite surgiu a partir da minha parceira de Santos, que eu tenho uma parceira, tenho duas parceiras fixas, uma em Sorocaba, como eu já havia dito uma vez aqui, e uma de Santos. E essa de Santos, ela representava o SESI de Itajubá. Não o SESI de Itajubá, uma empresa de Itajubá, e aí essa empresa participava dos Jogos Nacionais do SESI. E esses Jogos Nacionais aconteceram no país inteiro, e elas ficaram entre os três primeiros colocados no país, em trio, não é vôlei de praia em dupla, em trio. E acabou que elas conseguiram a vaga para o Mundial. Aí só que uma delas não ia poder ir para o Mundial por conta do trabalho, que não ia liberar. E aí ela me convidou para ir no lugar. Então eu não participei da seletiva nacional,
porque eu não estava na equipe, aí eu fui direto para o Mundial, que ele foi mágico, né? Foi uma delícia. É muito bom, foi uma experiência inesquecível. Então vocês jogaram em três? Em três. E como que é esse jogo em três? Porque eu particularmente nunca vi. É muito, eu achei que fosse muito parecido com de duplas, mas é muito diferente. Nossa, muda demais o jogo, é mais difícil pôr a bola no chão, é tudo mais difícil. Então, às vezes pensa, porque tem três na quadra, é mais fácil do que em duas, né? Porque a quadra é do mesmo tamanho, aumenta uma jogadora, facilita. Não, dificulta. Aumenta uma jogadora, dificulta. Então, eu achei, mas foi uma experiência, assim, muito bacana. A gente treinou 15 dias antes, a gente marcou um encontro. Eu fui lá para Santos, e aí a gente bateu bola e treinamos o trio. Aí deu tudo certo lá na Itália, né? Deu tão certo que fomos até a final. E tinha trios, assim, uma qualidade, assim. Tinha bastante trio de meninas novinhas, sabe? Atletas novas, 19, 20 anos. E a nossa faixa de idade era... Eu era mais nova do trio. Eu tenho 29, eu tenho 26, perdão. Calma! Tô envelhecendo. Eu tenho 26, a minha parceira de Santos tem 38. E a nossa outra parceira tem 47. Então eu acho que a média de idade do nosso trio era a mais alta do Mundial. Os outros trios eram todas novinhas. O trio do México que a gente fez no final tinha uma de 19. Nossa! Uma de 26 também e uma de 30. Então a nossa média de idade era bem mais alta. E qual que é o nome do campeonato mesmo? É, chama WSG, World Sports Games. Ah, bacana. E foi disputado em quais cidades? Foi mais que uma? Não, só em Legnano, na Itália. Olha só. Então é legal isso, né? Porque se a gente parar e pensar, o vôlei de praia proporciona isso ao atleta, uma longevidade dentro do esporte, né? Acho que isso também serve de inspiração para você continuar sua carreira e quem sabe chegar até os 47, 50 anos jogando. Jogando, né? Tem que ter preparo e se cuidar também. Isso aí. Esse assunto que a Tiane falou, né, particularmente aí da idade, como é que funciona no vôlei de praia? Porque, por exemplo, a gente acompanha no futebol, jogador 40, o Rogério Ceni, que é goleiro, é o exemplo mais claro, assim, 42 anos, acho que é o limite, né, não passa disso, é muito difícil o jogador que passa disso. No vôlei de praia, obviamente, a questão física é um dos fatores que contribuem para parar ou não, mas quando normalmente a atleta tem a noção de que deve parar, quando é que o corpo começa a sentir os sintomas da idade e aí já não consegue ter a mesma qualidade física de antes? Dá para dimensionar para a gente? Assim, no vôlei de praia, o auge assim, do atleta, a maioria, né? Não estou generalizando, mas os grandes atletas do vôlei de praia, os grandes nomes mundiais, é depois dos 34 anos que atinge o auge. Então, só que óbvio que tem meninas novinhas de 22, 23 que estão despontando, mas os grandes nomes, a Larissa, que é uma das melhores do mundo, ela tem 34 anos, a Thalita tem 33, o Ricardo e o Emanuel, um tem 42 e o outro tem 39. É verdade. O Ricardo tem 39 e o Emanuel está com 42. Eu lembro que desde que eu comecei a acompanhar, para mim eles sempre jogaram muito lá. Depois do Tandy, que o Tandy uma época depois do vôlei de quadra foi jogar vôlei de praia, logo depois do Tandy eu tenho essa geração do Ricardo. Então eles estão aí para provar que o vôlei de praia é um esporte que dá para se praticar até lá seus 45 anos, eu acho, viu? De bom rendimento, eu acredito, porque... Mas tendo aquela rigorosidade, né, de atleta e tudo certinho. Porque o Emanuel tá com 42 e vai disputar a Olimpíada agora, né, novamente, que vai ser aqui no Brasil. E tem super chance de pódio os dois juntos. Os dois juntos são 81 anos de idade. É incrível, né? É incrível. É incrível. Agora fala pra gente como é que foi esse campeonato lá na Itália, com a medalha de prata, a medalha até aqui, se já quiser mostrar lá na câmera pra gente, ó. A medalha de prata aí da Arielle, da equipe brasileira. Você estava representando uma empresa, né? Isso. Fala pra gente como é que foi essa disputa do campeonato, representando essa empresa. E os adversários, enfim, vocês só perderam dois jogos, coincidentemente os dois pro México. Uma na primeira fase e uma na final, que aí as mexicanas, obviamente, ficaram com o título. Fala pra gente do campeonato aí de uma maneira geral. Essa empresa se chama Artrel, é uma empresa de eletricidade, elétrica, né? Não sei falar muito ao certo. E é de Itajubá, em Minas, é a empresa que a gente representou.
e que praticamente, assim, pode-se dizer que custeou a minha viagem, né? Junto com a prefeitura de Itajubá. Eu não tive gasto nenhum para ir para lá, com alimentação, estadia, nada. Não paguei nada. E aí a gente, na primeira fase, na nossa fase de grupo, estava México, Letônia e mais um país que eu não me lembro. E Itália. Aí ganhamos os dois primeiros jogos, Itália e Letônia. E só que Itália a gente ganhou de WO, porque elas moravam em outra cidade, não era em Legnano, era na cidade do lado, e chegaram atrasadas, deu WO. Nossa! Olha pra você ver, as donas da casa. E a gente não sabia que era um trio bom, era um trio muito bom. Aí a gente jogou contra a Letônia, ganhamos, aí fomos jogar contra o México, perdemos. Aí depois fomos pros mata-matas, só que era eliminatória dupla no mata-mata. Eles deram chance até pros quintos lugares dos grupos, sabe? Porque mundial, sai do seu país, pra você chegar e só jogar um jogo no campeonato é ruim, né? Então eu achei muito justo isso. Aí eles fizeram essa fase mata-mata eliminatória dupla. Quem perdesse dois estava fora. Então a gente foi ganhando, foi seguindo. Aí ganhamos a Áustria, aí pegamos a Itália de novo. Aí dessa vez elas jogaram. Aí jogaram e a gente deu um sarrafo nelas. Olha só. Foi um jogaço. A torcida italiana estava em peso lá, nossa, mas conquistamos a torcida italiana. Todos torceram pra gente depois dos outros jogos. Ai, que bacana. Aí fizemos mais um jogo contra outro time da Letônia, ganhamos também. Aí fizemos um jogo contra a semifinal, contra o Brasil, de, acho que Fortaleza, esse Brasil, chama Inácio. Muito bom também, tem duas meninas no circuito, Banco do Brasil. E ganhamos, foi um jogão também. Aí fomos pra final contra o México. E aí? Aí perdemos. Tá. O que a equipe do México tinha de tão avassalador assim? Não tinha mesmo como vencer elas? Assim, agora é fácil falar, né? Elas tinham três jogadoras completas. Não, então, assim, mas é... É porque o nosso time, assim, ó, tava, querendo ou não, assim, que joga mesmo vôlei de praia, era eu e a Débora. A Roselita, ela foi porque ela, primeiro que ela era dona do time, né? E outra, como a empresa dela ia custear a viagem, ela achou justo custear para ela jogar. Sim. Né? E ela poder ter a oportunidade de conhecer outro país, né? E, só que ela joga tênis, ela jogou vôlei há muitos anos atrás. Ela joga tênis. Que coisa. Então, o nosso trio, vamos supor, tinha duas jogadoras e meia. Ela jogou super bem em todos os jogos, fez certinho. Mas não era só a praia dela. Não era isso, não era a nível das outras, das três. Não era a nível das três no México, entendeu? Se tivesse ido uma que sempre corresse os torneios que eu jogo, tudo... Pode ser que... A gente tinha sido campeã. Tivesse sido a Denise, né? Fato. Que coisa. Isso é fato. Mas é assim mesmo, hoje todo mundo, se tiver de louco, todo mundo tem um pouco, né? Já diria minha avó, né? Foi muito bacana. Eu agradeço muito a ela, a dona do time Roselita, porque foi graças a ela que eu fui. Nossa, sim. Tenho muito a agradecer. Em termos de apoio, então, pelo que a gente entendeu aqui, foi só essa empresa que custeou mesmo. Só, nenhuma. Não patrocinado, não teve ajuda nenhuma, nada, parece. Nada, nada. Tem. Tiago? É interessante, né? Uma empresa lá de Minas que apoia o esporte, ainda levou uma barbarense, uma de Santos, né? É. E a Roselita de Minas? É. É a empresa dela, né? É a empresa dela. É a atual situação do esporte do Brasil, não só no Brasil, né? Acho que no mundo, né? E aí, como que foi o contato com a parte cultural da Itália, nossa, comida? Meu Deus. Você conheceu alguma outra cidade? Conheci. Os italianos são bacanas. Ficou com vontade de morar lá. Muita. São bonitos. Tudo sim, para suas perguntas. Tudo sim. Tudo sim, os italianos são lindos, maravilhosos, cheirosos. Tudo mentira que eles são fedidos. Deu tempo de tirar os italianos, então? Não foi assim que eu cheirei. Não me coloque mal os lençóis, pelo amor de Deus. Vai que você comprou. Não, me perdoe, desculpe. Só que eles são extremamente educados. Mulheres brasileiras que querem um gentleman. É lá. Porque eles abrem a porta do carro, não deixam a mulher pagar a conta. É o dia inteiro falando bom giorno, buona cena, olá. Hello, hi, tudo, o dia inteiro. Então, Parece não. Tem nada a ver com brasileiro, nada a ver. E quando o pessoal daqui fala que eles não tomam banho, que eles são fedidos, porque eu saí daqui e o pessoal falaram isso. É tudo mentira, são extremamente cheirosos, estilosos, barba feita, cabelo lindo, tudo perfeito.
É muito difícil ver um homem feio lá. O Beni sabe disso, porque ele já cheirou um italiano também. Ele sabe que não é. Ele não é mentira. Ah, ele é descendente, então tudo bem. Eu tenho que admitir também que as mulheres de lá são maravilhosas também. E a comida, como foi? Ah, a comida, meu Deus do céu, não tem. Mas muita macarronada? Nossa, 10 dias eu fiquei lá, foram 10 dias comendo macarrão, 10 dias comendo queijo, 10 dias comendo chocolate, 10 dias. E é tudo de muita qualidade, assim, não dá pra explicar. Eu comi muito mesmo, sem dó. E dizem que lá é o melhor sorvete do mundo, né? O gelato, né? Nossa, é muito bom, gente. Melhor sorvete, não tem como explicar. Isso é interessante porque contribui para a Arielle atleta, mas contribui também para a Arielle a pessoa, né? Exatamente. Vamos separar, vamos dizer, a pessoa jurídica e a pessoa física, né? Sim. Que é o crescimento da Arielle como pessoa. Foi também muito bacana. A gente foi para Veneza, Veneza, maravilhosa cidade, assim, bem estilo de filme mesmo. Hollywood, é muito perfeito. Fez parceiro de barquinho? Ah, não, tava muito caro. Gente, tava 26 euros pra parceiro. E o euro tá um absurdo, né? Tá o quê? 4 reais? 3,70 eu paguei pra isso. Mas dava o quê? Quase 70 reais pra passear naquele barquinho. Eu fui lá pertinho de um barquinho e pedi pro gondoleiro lá, fala, o cara que dirige o barquinho, pedi pra ele deixar eu tirar uma foto. Ele deixou. Mas assim, nem passei vontade de andar de barquinho, porque eu tenho pavor de água, né? Morro de medo. E lá não é rio, né, Cadu? Será que eu sabe mesmo? É o mar. Nossa, que delícia. Não é rio, não. E amanhã? Você disse que pega o voo cedinho e vira Pops e vai pra Vitória, né? Vitória, Espírito Santo. Rumo à Vitória. Rumo à Vitória. Literalmente. E aí, o que é essa competição? Eu já joguei duas etapas, chama Challenger, do Banco do Brasil. É a segunda mais disputada do país. Só perde pro Open, Banco do Brasil. E eu não ia jogar essa etapa, nem passar pela minha cabeça. Quinta-feira passada, eu recebi uma mensagem de uma atleta do Rio de Janeiro, uma amiga minha. Amiga, assim, de encontro elas às vezes nas etapas. Ela joga muito bem, ela tá sempre entre os primeiros colocados do Nacional, Daniela, o nome dela. E ela me fez convite de jogar com ela. Ela falou que a parceira dela não ia poder ir por conta de uma lesão e ela pensou em mim. E ela precisava primeiro convencer o técnico dela, né, do CT de treinamento dela lá do Rio. Porque ele nunca tinha me visto jogar, então ele não queria que eu fosse. Não queria que fosse eu, ele queria que fosse uma atleta de lá, uma carioca de preferência. Daí ela, não, bateu o pé, convenceu ele, sabe, explicou, falou que eu jogo bem. Ainda ela falou assim, Ari, eu tô enchendo sua bola, se você jogar mal, eu te mato. Ela fica lá em Vitória, né? Eu nem vou voltar. Aí deu certo, ela convenceu, aí já falei, então vamos. Assim, sem nada, eu sem patrocínio, tô colocando meu bolso, sabe? Vou bancar o voo do meu bolso, hospedagem do meu bolso, só com a ajuda da minha família mesmo. Só isso. Vai embora. Legal. Agora, depois desse campeonato de Vitória, você tem um outro ainda, não tem? Se eu não me engano, antes dos jogos? Hoje aí já são os jogos? Eu tenho, talvez vai ter amistoso em Santos no dia 12 de julho. Mas eu não confirmei ainda a presença e elas também não confirmaram se vai ter. Mas se não tiver lá, eu tô querendo fazer um reconhecimento de quadro, porque vai inaugurar a quadra nova, né? Lá perto da rodoviária, terminal rodoviária. Sim, sim. Então eu tô querendo chamar umas meninas do litoral, umas meninas de São Paulo, pra vir pra cá bater bola. É, faz um mini torneio. É isso, vocês. Exatamente. Muito bom. Pensando em fazer legal. Isso. E aí, Arielle, vamos entrar no assunto dos jogos regionais, porque agora claro, amanhã é seu foco, enfim, mas o foco principal, acho que sua cabeça já está voltada para os jogos regionais há um bom tempo. Vamos começar falando dentro né, da areia, enfim, onde é sua praia, sem trocadilho, enfim. Já saiu a chave que você vai disputar. Fala pra gente qual é o seu grupo, né, qual é o grupo barbarense nos jogos regionais. A tabela ainda não saiu, né, mas qual que é o seu grupo? Meu grupo é Porto Ferreira, Lins e Barra Bonita. Você conhece as participantes dessa cidade? Você já jogou contra? Enfim, o que você está esperando? Perdão, é Porto Ferreira, Jaú e Lins. Porto Ferreira, Jaú e Lins. Lins eu conheço, um dos atletas de Lins mesmo. E Porto Ferreira subiu da segunda divisão, o ano passado foi campeão. Acho que ou foi vice ou foi campeão. Eu conheço também, são duas meninas. Se vierem as mesmas, eu estou assim, cogitando a possibilidade de virem as mesmas equipes. Uhum. E Jaú não levou ninguém o ano passado. Então, se veio esse ano, eu creio que contrataram alguma dupla do Rio. Alguma dupla mais. Do Leste, ok? É. Contrataram alguma dupla do circuito. E quem vai ser sua dupla? A minha dupla vai ser. O nome dela é Amanda, ela mora em Cruzeiro.
Cruzeiro perto de São José dos Campos. Ah, pensei que era no Cruzeiro do Sul. Podia ser. Fica perto. Eu vou explicar uma coisa pra vocês. É sério que eu vou lá no Cruzeiro. Nossa, que legal ter alguém lá dentro do Bárbara. Não, eu vou explicar uma coisa pra vocês. Desculpa. Eu sou a única atleta de Santa Bárbara que joga vôlei de praia. Não existe ninguém que joga vôlei de praia. Que é uma pena. Somente eu. Só eu. Agora, daqui a pouquinho temos alguns recadinhos aqui. Muito bom. Antes, vamos falar então. A tabela, como eu já disse, não saiu ainda, tá para sair a tabela. Agora, como eu disse lá no início do programa, Ariel, não à toa o Vinícius Furlan, que é o secretário de esportes, te escolheu para ser a porta-bandeira de Santa Bárbara na abertura dos Jogos. Queria que você falasse primeiramente da emoção de ter recebido esse convite, o que representa para você andar com a bandeira da sua cidade na abertura dos Jogos aqui na sua cidade. Como é que é isso para você? Como é que você está trabalhando emocionalmente isso? Ah, eu fiquei... A hora que ele fez o convite, o Sandro Lima tava junto, né? Uhum. Daí o Sandro olhou pra mim e falou assim, vai chorar, hein? Porque eu sou extremamente emotiva. Nossa, até demais. Então, pra mim, foi emocionante, porque eu nasci aqui, eu já joguei pra outras cidades, tudo, mas eu sempre voltei pra cá. E os Jogos, não. Os Jogos eu sempre joguei por aqui, né? Mesmo quando eu joguei para a Americana, um ano que eu fiquei lá, eu não joguei os Jogos para a Americana, né? Eu continuei jogando aqui e eu sei lá quantas medalhas eu tenho de Jogos, os Jogos de Jornais desde 2003, eu acho, desde 2003, fazia 13 anos já. Então, para mim foi emocionante, foi muito bacana, muito mesmo, minha família ficou muito feliz e significa que minha irmã falou assim, que eu sou a cara dos Jogos. Ela falou que na atualidade não tem uma atleta que você fala assim, você conhece atleta? Não, se você falar Ariel Melo, todo mundo conhece, não por rede social, nem por isso, mas por eu estar anos e anos batalhando e todo mundo sabe disso. Todo mundo que me conhece sabe que eu estou vindo de vários torneios, eu venho de lesão, eu sofri uma lesão esse ano, fiquei um mês parada. Então, para mim, o começo do ano foi muito sacrificante, de dor, de fisioterapia. E aí veio uma conquista atrás da outra, veio torneio de Campininha, veio Itália. Agora eu vou jogar o Challenger, eu nem imaginava que eu ia jogar. Então, agora tem Jogos. É uma emoção muito grande para mim, eu vou com muito orgulho. Agora, outra coisa que eu disse no início do programa também, em relação a você ser a principal esperança de Santa Bárbara em termos de medalha de ouro. Santa Bárbara acho que tem bons nomes em diversos esportes para brigar por medalha. Mas por medalha de ouro, eu não tenho dúvida de que você é o principal nome barbarense. Como é que você está carregando esse peso, essa responsabilidade, mas ao mesmo tempo essa motivação a mais para você estar trazendo de fato esse ouro aqui para a nossa cidade? Eu estou levando assim que eu sou extremamente competitiva, eu sou leonina, então eu quero ganhar até no Paralímpico. Na faculdade, quando tem aula prática, eu quero ser melhor em tudo na faculdade. Então, no meu trabalho eu quero ser melhor. Eu quero vencer, óbvio que eu quero trazer o ouro para minha cidade, mas é uma coisa muito pessoal comigo, sabe? Uhum. Porque eu troquei de parceiro, em um ano, de julho para cá, até julho desse ano, eu tive 5 parceiras diferentes. E as 5 parceiras diferentes subiram no pódio comigo. E separadas, elas não subiram no pódio. Então, eu quero manter isso. Eu vou jogar com mais uma parceira, vai ser a sexta parceira que eu vou jogar. Nossa. E eu quero levar ela pro pódio também. Então, é uma meta minha que eu quero bater. Não por conta de trazer medalha nem nada, eu vou ficar super orgulhosa de ser bicampeã dos Jogos, né? Ainda mais em casa. Mas, primeiro que eu estou sofrendo uma pressão gigantesca, né? De todo mundo, de todos os lados. Mas eu gosto de jogar sob pressão, principalmente com torcida contra. Eu gosto muito. E jogar sob pressão com torcida a favor, então já vai ser uma coisa boa. Mas eu acho assim, se eu não ganhar ouro, eu não vou ficar triste, porque eu já fiz tudo que eu tinha que fazer por Santa Bárbara. Eu não devo nada pra ninguém. Eu só tô colhendo tudo que eu plantei, entendeu? Tá certo. Então, se vier um ouro, se vier uma prata, se vier um bronze, vai ser suado do mesmo jeito, eu vou gostar do mesmo jeito, entendeu? Porque eu vou sair com um sentimento de dever cumprido, de quadra. Eu sempre dou o meu melhor. É que tem gente, e é bom falar disso, tem gente que acha que só porque você é a principal candidata ao título, na sua modalidade,
você tem que ganhar, não é bem assim. Não, não é bem assim. Né? Se você não ganhar, a gente tem certeza que você vai ter feito o seu melhor. Lógico. Vai ter feito o seu melhor, mas ganhar ou perder é do jogo. É. A gente sempre pega como exemplo, aí entrando um pouquinho no futebol, aquela seleção de 82 do Brasil. Né? Aquela seleção era a principal seleção do mundo, não ganhou a Copa e nem por isso deixa de ser brilhante. Só pegar um exemplo aqui. E eu vou ser sincero, né? A gente vai, né, Denis, fazer a cobertura dos jogos, vamos estar aí nas principais modalidades. Seria um orgulho para mim, eu espero que aconteça, narrar o ouro da Arielle, pensou? Narrar o ouro da Arielle vai ser sensacional e depois daqui a alguns anos ver um Galvão Bueno da vida narrando o ouro dela numa Olimpíada, pensou? Aí vamos falar, eu comecei narrando o ouro dela nos Jogos Regionais, seria sensacional. Isso é, e usando um exemplo, né, a gente vê que não é tão difícil. É, tem um projeto social onde eu trabalho, que é o Judô Socioeducativo, que é o pessoal de Atibaia, da PAJA, que é a Associação Paulovinho de Judô de Atibaia, que promove aqui parceria com a Secretaria de Promoção Social. E no dia 14 eu levei uns alunos para competir em Atibaia, lá no São João Tênis Clube, e uma das meninas que estava lá no judô, ela vai no lugar da Sara Menezes disputar o Pan-Americano, que agora ela está no Tênis Clube de Minas. No Minas Tênis Clube, isso. Ela chama Natália Brígida. E ela estava lá, então é um motivo que você pensa assim, ah, não, eu sou aqui, eu treino todo dia, eu treino não sei quantas vezes por semana. Não, consegue, porque eu vi e falei, olha, e não é tão longe assim, é o mesmo projeto, a menina começou nesse projeto em Atibaia e hoje ela foi pro Minas Tênis Clube e agora vai disputar o Pan-Americano no lugar da Sara Menezes. Tem os outros aqui de Santa Bárbara também. Tem, no rolê de quadra, né? Ele vai disputar o Pan-Americano, foi convocado pra seleção. Rolê de quadra, verdade. Ele tá com 19, eu acho, 20 anos, máximo 20. Ele tá morando aqui ainda, fala disso? Ele mora aqui em Santa Bárbara. Um caso para trazermos um... É, bacana. Em algum programa. Eu, se não me engano, ele mora em Santa Rita. Se não me engano. É, já faz um tempo que eu ouço dele também, mas não tinha essa informação sobre namorado. Ah, ele namorada, tá chorando, ele é promessa. Antes, e promessa. Assim mesmo. Tiane, desculpa, antes de você continuar, deixa eu só mandar um abraço, antes que ela fique brava com a gente, da nossa amiga Conce Grosselli, ela que sempre acompanha o Bola na Web, nossa fã número 1. Ela tá mandando boa noite, tá falando que é uma ótima entrevista. Um abraço especial para a Arielle e para todos nós da equipe do Bola na Web. Muito obrigado a Conce, um beijo para ela que sempre está nos acompanhando. Isso aí, muito obrigada a Conce, nesse um ano de programa a Conce ali, ó. Acho que todas as terças ela está conectada aí na web. Depois tem outros recados aqui, mas aí eu vou falar mais para frente. Tranquilo. Então, Arielle, esse campeonato que você vai disputar amanhã, serve de pontuação para aquele ranking nacional? Não, esse é o Challenger é a parte. É, o Challenger só pontua para o Challenger mesmo. Então, vai ter essa etapa de vitória. Aí, dia 23, vai ter a etapa do Rio. Vou tentar ir também. Né? Vamos ver se eu consigo resgatar as milhas da Itália. Para ver se eu consigo. Eu acho que eu consigo ir e voltar de graça para o Rio, por conta da distância. Isso é importante, né? Ficar dica para o pessoal que usa aí. Então, aí eu vou ter um pouquinho de pontuação. Mas como eu não joguei nenhum Challenger dessa temporada, 2015-2016, eu estou zerada. Eu vou amanhã zerada. A Dani me puxou para cima porque ela tem uma pontuação muito alta. Mas do Nacional, eu já fui uma etapa. E aí vai ter Rio de Janeiro em agosto. E Brasília em setembro, né? Eu vou tentar ir nessas duas também, para pontuar mais. E é isso. Vamos entrar agora no sonho grande mesmo. E o próximo passo, se você ranquear bem, existe a possibilidade de alguém olhar, chamar você para compor a seleção? Como que é? Quais são as próximas etapas, assim, né? É assim, primeiro passo a ser dado é conseguir um patrocínio, né? Primeiro de tudo. Sim. Que é o mais difícil. Sem patrocínio, sem poder aquisitivo, eu não faço nada. Eu não viajo, eu não jogo, não acontece nada. Eu continuo só trabalhando. Então, meu projeto é o seguinte. Eu estou montando um projeto com a minha irmã, que ela trabalha nisso, com marketing, para investir nessa parte profissional da Arielle Mello. Eu vou, se der certo, um patrocínio fixo que banque pelo menos um ano de contrato, um salário fixo por mês, eu vou largar tudo aqui, vou morar no Rio, vou ficar um ano lá, morando lá, e vou entrar num CT de treinamento, porque eu preciso, para eu despontar no vôlei de praia, eu preciso sair daqui, porque o estado de São Paulo é muito injusto com o vôlei de praia. Uhum. A Federação Paulista não apoia, a Federação Paulista fez o Circuito Paulista, mas só isso. Ela não faz ela não corre atrás de levar a melhor dupla, a melhor ranqueada no Paulista para um nacional,
num banco... No caso seria você. Num banco um voo para ir para um nacional, a Federal de São Paulo, ela não faz nada, entendeu? Então, eu tenho que sair do estado de São Paulo. É, eu indo para o Rio e conseguindo um centro de treinamento bacana, igual tem o Evocar, que é esse, que é essa atleta do Rio que eu vou jogar amanhã, ela treina no Evocar. Aí eu pago, né, para treinar, e a ajuda de custo que eu recebi da empresa, né, que for patrocinador, eu uso para viajar e para me bancar lá, né? Porque eu não vou poder trabalhar lá. Então vai ter que pagar para treinar? É, os grandes técnicos cobram, né, para dar treino. Não é à toa que são os melhores, né? Para formar um atleta, não é fácil formar um atleta hoje em dia. Um atleta de vôlei de praia é muito difícil. E ainda mais pegando uma idade, na minha idade, com 26 anos, eu tenho minhas manias do vôlei. Meu fundamento é uma coisa que eu trago anos atrás, minha manchete, meu toque. Vai ter que ensinar a jogar vôlei de praia de verdade. Um grande técnico faria isso comigo. E eu precisaria disso, primeiramente de um patrocinador. Aí eu levaria o nome da empresa pelo país. Por quê? Porque eu iria jogar todas as etapas do nacional, eu iria viver de voleibol, porque eu correndo todas as etapas, eu ia começar a ranquear e ganhar dinheiro no nacional. E aí é nisso que eu ia começar a bancar minhas viagens, que eu ia conseguir me manter no Rio, entendeu? Resumindo, tudo ia ficar mais fácil. Tudo ia ficar mais fácil com o patrocínio. Então, se eu arrumasse um patrocinador fixo, eu largava tudo sem pensar duas vezes, entendeu? Eu já sou formada, eu tenho minha faculdade já. Se não der certo lá, eu não vou voltar com uma mão na frente e outra atrás. Não, eu vou voltar aqui, eu vou conseguir um emprego bom. Sim. Eu vou continuar minha vida aqui, mas eu preciso tentar. Se eu não tentar, sim, eu vou me arrepender. E se você não tentar agora que você tem 26 anos, que você não tem filhos, né? Que exatamente. Você tem essa possibilidade, acho que você tem que arriscar mesmo. Eu sou muito nova ainda com o vôlei de praia. Eu sou... Como diz um amigo meu, que ele já foi rei da praia, né? O Guto, ele falou que eu sou um bebê no vôlei de praia. Olha aí. Mas é porque é perto de 47 anos, 30, sei. Igual as que estão no auge de 34 anos, eu ainda tenho 10 anos aí, praticamente, pra estourar. Do, nos campeonatos grandes, assim, de vôlei de praia, os campeonatos mais tops do mundo, a premiação, claro, e aí vai depender, se você for ganhando um atrás do outro, mas as premiações são gordas, são rechonchudas, dá pra viver bem legal com as premiações? Dá pra viver muito bem. Até do nacional dá, porque do nacional tem etapa que o campeão ganha 15 mil reais. Aí divide pra dupla, 7 mil pra cada um. Já ajuda. 7 mil reais. Depois de 2 meses, depois de um mês tem outra etapa. E se você conseguir se manter sempre entre os 4, você vai ganhar em 2 meses, de 2 em 2 meses, 4, 5 mil reais. Isso é um valor bom que dá pra você viajar, né? Dá pra eu me manter, dá pra eu ter uma qualidade de vida legal, né? Morando fora de casa. É até porque a alimentação saudável não é barata. Não, né? É barata. A alimentação já está cara, né? Suplementação, a alimentação saudável é um absurdo de caro, gente. É mais fácil ser gordinho. Comer gordinho. Você fala que o brasileiro se alimenta mal, porque é barato. É muito barato se alimentar mal. Agora nós estamos, eu pelo menos estou estranhando muito, o Roberto Mendieta calado, é difícil ver ele quieto, quando eu vejo ele quieto eu fico incomodado. Vamos colocar ele nessa hora, porque o Roberto, ele obviamente, como o brasileiro, digamos, né, vê o futebol como carro-chefe, mas ele é um amante do bom esporte. A gente está aqui do lado de uma promissora jogadora ainda em termos nacionais e mundiais, porque ainda não foi descoberta por patrocínio, por essa coisa toda que ela está acabando de falar, mas pra gente ela já é uma realidade, é número 1 do ranking paulista e com certeza vai representar muito bem nossa cidade nos jogos regionais. Fica à vontade, Roberto. A Arielle Melo, tiver alguma pergunta para ela, quiser fazer algum comentário, a hora é agora. Boa noite para todo mundo, para vocês também, parabéns novamente. Obrigada. Eu estava escutando esta menina, contando sua história assim e vendo como que é grande este Brasil, este mundo é diferente no esporte, porque daqui a pouco eu acho que vou entrar na parte futebolística. E a grande diferença que existe entre o futebol e esta menina, o pequeno salário que os clubes têm ganho. Sim. Ele estava falando agora, pô, R$7 mil. Um prêmio de 15 mil repartido em 2.750 cada um, é um grande salário. Para ele é um grande salário. Para jogador. Por quê? Agora o jogador fica reclamando aí que... Atraso do São Paulo com direito de imagem. Eu falei, parece que é pai de família que sustenta 10 filhos com salário mínimo. Isso que eu estava analisando esta menina aqui. Que a grande diferença que existe é que ela tem que pagar praticamente de seu bolso para poder viajar para a Itália, para poder chegar
é na frente de um monte de barbalho. Pé de rato. Cinco estrelas, nem cinco estrelas, são seis estrelas, com toda assim a vontade, e não são capazes de ganhar nada. Do Paraguai. Ah? E ainda vira perder e achando a culpa de que tive uma virose. Isso é o que me deixa aterrecido. Por quê? Porque todo esporte é valor. É competitivo, traz medalhas, e não é reconhecido. Sim. Isso é um negócio abominável. É um absurdo. É um absurdo. Ela pode estar sendo patrocinada por grandes empresas. Por quê? Porque se ela, como ela fala, vai estar viajando para o Recife, vai estar viajando para o Nordeste, cidades litorâneas do Nordeste, Rio de Janeiro, Sul, São Paulo, ela vai estar sempre levando o nome daquele patrocínio. Então seria muito interessante se existe aí alguém que nos esteja assistindo. Oh, uma grande oportunidade, um grande movimento de patrocínio. Sim. E hoje em dia está difícil achar esses patrocinadores. Por quê? Porque todo mundo quer ser futebol. Gente, não temos aqui na cidade um grande campeão. O Cielo. Sim. E quem patrocina o Cielo aqui? Ninguém. Ninguém. Teve que ir para os Estados Unidos. Está nos Estados Unidos, cara. E aí. Agora os praticamente analfabetos ganham rios de dinheiros. E ela que faculdade, curso aqui, curso lá. Não ganhando nada, só não dá para entender, né? Não dá para entender. E outra, a gente está falando de patrocínio para a Arielle, a gente não está falando de patrocínio para uma pessoa que está começando hoje no Vôlei Praia. Não. A gente está falando de patrocínio para uma pessoa que com certeza vai dar o retorno que o patrocinador deseja. Exatamente, porque, olha, foi combinada a participar de um torneio na Itália, onde o time era duas e meia. Sim. Eram duas jogadoras completas e uma metade de uma que estava patrocinando elas. É verdade. Que ela foi, essa pessoa foi a se divertir, foi por prazer, para ver o que ia acontecer. E traz uma medalha de prata. Internacionalmente, minha amiga, não se preocupe não, que tudo que você está fazendo hoje, está ensinando, você vai colher. Vai colher. O que mais chama atenção, eu sempre gosto de falar, eu não entendo nada de vôlei de praia, gosto de assistir, gosto do esporte, mas entender assim, essa questão de entrosamento, a parte técnica, eu não entendo absolutamente nada. Agora, a Arielle, ela não tem uma parceira fixa. Não. Ela vive jogando campeonatos com parceiras diferentes. Isso. E mesmo assim ela está lá nas cabeças. Não é impressionante? Ou seja, mérito dela, porque independente da parceira, ela consegue ótimos resultados. Isso como se diz, o talento. Ai, fulano é tão talentoso, fulano. Joga em nada e acha que são talentosos. Sim. Um cabeludo com uma cara que pega a bola e quer passar todo mundo e não faz nada. E ganha um rio de dinheiro. É. Ah? Mas é uma grande verdade, gente. Umas pessoas que a gente nem conhece. Están ganando horrores de dinero y ahí después falan así, ¡ay, me están viendo tremendo! Esa es la mentira. Los caras están ahí. Porque en el fútbol existe la cartera de trabajo. Yo no sé por qué los caras hacen una diferencia entre o funcionario normal y el futbolista. Porque para los dos la cartera es la misma cosa. Sí. Solo que ellos tienen un salario por fuera que se llama imagen. Derecho de imagen. Que no pagan impuestos. Os caras, é esse que é o problema. Ah. E, os caras, o dinheiro, o que paga imposto, que está registrado em carteira. O que vem por fora não paga. Então essa vai ser a Receita Federal deveria cair em cima. Deu tanta gente que quer pagar imposto, paga ali, tem um absurdo e depois quando vai para pegar no peito de filho, pega a gente, né? Exatamente. Então, ela sofre por consequência de dinheiro. Porque se ela tivesse um patrocínio que falasse assim, olha, tu vai estar ganhando 3 mil por mês para tu viajar, para te manter, ela estaria em outra. E aí ela está... Ela está em uma auge com um técnico local. Porque se ela tivesse um técnico de ponta, seria outra coisa. Exatamente. Seria outra coisa. Por que ela está contando? Ela se formou aqui com manhas e vícios, uhum, daqui. Sim. Se eu tivesse um cara com uma experiência internacional, como são os grandes técnicos,
ela estaria muito mais avançada do que hoje. Imagina, o talento natural dela. O assunto interessante que o Roberto tocou em relação ao treinador, como é que tá? Continua o Kleber? Vai ser outro técnico nos Jogos Regionais? Como é que tá? Não, por enquanto a modalidade está sem técnico. Porque o Kleber, ele saiu do cargo por. Ele alegou problemas pessoais, né? Então eu não questionei nem nada. É paciência, né? Mas na verdade, vôlei de praia, é bom ter técnico, é ótimo. Só que não no, na fase que eu tô, assim, de, não, de amadorismo, não é tão necessário. Por conta de que, se eu fosse profissional, tivesse um técnico gabaritado, igual as meninas têm no Rio, igual as meninas de Fortaleza têm, aí sim, porque daí aquele técnico tá ali só para fazer eu crescer no esporte. Para te orientar. Agora daqui, de Santa Bárbara, no caso, se eles colocassem outra pessoa no lugar do Kleber, seria mais para correr atrás de condução, cuidar dessa parte burocrática. Da parte administrativa. Da parte administrativa, não para dar treino. Porque o treino não, o treino eu não ia aceitar outra pessoa que não fosse ele. Tá porque certo. Ele sempre vem buscando coisas novas pro vôlei de praia, para eu estar absorvendo tudo. Mas fora ele, não tem ninguém que tenha esse conhecimento sobre o vôlei de praia. Você vai jogar um jogo sem técnico, então? Sem técnico. É, na verdade, se for campeã... Mérito total, né? É, na realidade, o que... Nossa amiga estava colocando, o técnico que um tempo atrás esteve aqui dando entrevista, ele se estava preparando para isso. Ele tem um conhecimento. Sim. Ele procura mediante internet, porque hoje em dia a internet para isso é muito, muito bom, porque você pode fazer um grande curso através da internet. E como ela viu que ele sempre estava correndo atrás, hoje seria irrisório de chamar um técnico de fora que não tem ideia do que como a técnica de vôlei de praia. Nessa parte administrativa eu estou super bem acompanhada, porque o Lima, que é um dos coordenadores, e o Morena, Luiz Morena e Luiz Antônio Lima. Nossa, eles estão me levando no colo, sabe? Parece criança. Eles ficam o tempo inteiro perguntando se tá tudo bem, ligam para mim perguntando quando que eu vou ter torneio, para eles agendarem a condução. Então, nessa parte administrativa, o Kleber deixou de fazer tudo isso, mas eles estão cuidando de tudo, sabe? Estou super bem amparada. Isso é muito bom. Pela Secretaria de Esportes. Isso é bom, porque pelo menos tem que ter o reconhecimento daqui, né? É. E os... É como o meu pai disse, tudo que a gente planta, a gente colhe. Pode ser que não seja agora, mas pode ser que daqui uns 2-3 anos você consiga tudo isso. Hoje, né, qual o valor que você acha que precisaria para poder se manter? Só de vôlei? Só de vôlei. Que seria perfeito, entre 2 e 3 mil reais. Mensal. E na uma quantia... Olha uma empresa, né? Não, olha como que são os pensamentos, né? Falando sério. Olha como que são os pensamentos. Entre 2 e 3 mil. Eu tenho antes de fazer 3 mil. Mas eu aqui estava fazendo... Pô, seria fantástico se alguém chegasse assim. Vamos dar uns 6. De 6 a 10 mil para tu te manter. Ah, seria. Seria bom demais. Você já pensou em algum... Assim, eu tenho que ver isso. Mas de lei de incentivo ao esporte... Eu já pensei muito e é péssimo aqui em Santa Bárbara, porque essa lei de incentivo ao esporte não vigora aqui. Mas o Vinícius, depois que ele entrou, ele está correndo bastante atrás disso, sabe? Porque desde 1998 a Americana tem a lei de incentivo ao esporte, porque é uma forma de qualquer associação manter um atleta, porque Sim. precisa de uma associação. Então, uma associação que tivesse aqui em Santa Bárbara, eu fosse filiada a essa associação, a gente ia conseguir uma empresa que destinasse 1% do imposto de renda para o esporte, porque de qualquer jeito 1% iria para o imposto de renda. Então, seria para o esporte. 1% de uma empresa é muito dinheiro. Muito dinheiro. Mas aí você pode fazer... tem um atleta, depois tem outro, porque a lei incentiva o esporte é interessante. Tudo que é lei, assim, eu vejo também tem lei Rouanet, tem a lei para o incentivo à cultura, porque abate, gente, a gente tem que pagar. Eu, foi o primeiro ano que eu declarei imposto de renda, todo final do último dia do mês, dói o coração saber que eu tenho que pagar ali R$60. O meu imposto é pouco, mas gente, R$60 pro governo já era tudo imposto que eu já paguei o ano inteiro com compra das coisas, com consumo meu, e você tem que pagar ainda um pouco. E esse povo tem que pagar 3 mil por mês?
empresa, que a gente fala de milhões, então, através do ICMS, destina para uma coisa. Exatamente. Destina para uma causa social, para uma causa cultural. É super interessante isso, porque isso é uma saída também para poder manter o esporte do Brasil, né? Exatamente. O esporte amador, a gente teria, porque a gente tem talento no Brasil, que não é visto por conta de falta de investimento. O poder aquisitivo que o atleta possui é muito baixo. Eu montei um trabalho de vôlei de praia na faculdade, que assim, eu nem precisei estudar o trabalho, eu não precisei pegar nada na internet. Eu falei tudo. Eu fiz 3 folhas de introdução ditada falando da máfia da CBV, falando dos problemas no cenário atual no Brasil, que a CBV não apoia, a CBV não apoia o atleta brasileiro. Então tudo que é CBV. Não apoia. Tá lá, é uma entidade que organiza todos os campeonatos nacionais. Organiza. Mas fornece voo mais barato para atleta de ponta. Juliana, Larissa e fulano de tal, que tem nome, paga que seja lá R$30 para passear de avião pelo Brasil inteiro. E a gente que está começando no vôlei de praia, eu paguei R$700 só de passagem, R$740 de ida e volta para Vitória. E elas põem o código delas lá no site da Gol, porque é patrocinado pela Gol, o Banco do Brasil, o circuito. E pagam 30, 40 reais. Isso acontece, é que nós somos leigos nessa parte. Há um tempo atrás, eu estava envolvido em um negócio aí e fui para dentro da Caixa Econômica Federal, juntamente com um diputado estadual. Falou, Roberto, se não acontece aqui, não vamos para a Brasília, porque a prateleira da Caixa Econômica Federal é enorme. Tem tanta coisa para oferecer às pessoas, mas eles não sabem o que dentro. Sabe por quê? Porque o gerente de banco, por exemplo, Caixa Econômica Federal de Santa Bárbara, Banco do Brasil, Santa Bárbara ou Americana, o mesmo banco, o gerente não tem noção que é o que eles podem usar para repassar para o povo. Não sabe. Eu fui na época a consultar sobre. Era um financiamento para um condomínio. O gerente saiu de uma casinha para um sobrado, não sabe o que fazer. Então, por isso que você não sabe que dinheiro você pode utilizar do Banco Brasil ou da Caixa Econômica. Mas, para isso, teria que se disponibilizar uma pessoa, pode ser da prefeitura, sei lá, alguém, para procurar esses caminho para chegar e poder colocar para todo o que é amador. Todo tipo de esporte amador tem uma organização, mas a gente não sabe como achar. Então, para isso, teríamos que ter alguém que se dedique a isso. Como tu falou, mas tem que ter uma associação. Sabe que tu me estás dando uma sugestão? Porque, vocês sabem, montagem do nosso time de futebol americano, totalmente amador. Sim. E precisamos de apoio. Porque nós vamos precisar de viajar, cidades longe daqui de Santa Bárbara, e para isso nós temos que ter condução. Se não é a prefeitura com esses ônibus que estão na meia boca, não podemos viajar, teríamos que estar viajando de carro ou condução própria. Então, tudo isso aí é uma ótima ideia. E eu vou começar a pesquisar, porque na internet hoje você entra e pesquisa e pode achar muita coisa. E tu também pode ver. E na mente tu pode tirar proveito, porque tu fala assim, mas as atletas de ponta, tem isso aí. E não é que elas tenham sabido de lo que existia, sino que como elas são de ponta, então o Banco do Brasil coloca a tarjinha dele embaixo na barriguinha dela, pode usar isso aqui como subvenção. Então também pode ser contigo, Caixa Econômica, Banco do Brasil. Vai ter uma subvenção. E uma coisa a curto prazo, assim, que eu acho legal, é aquelas vaquinhas eletrônicas. É, deu super certo. Faz a vaquinha eletrônica, mas cada um doa R$10, vamos ajudar ele a viajar. Vamos lá. Todo mundo abraçar a causa. Foi bacana aquela vez pro Rio. Nossa, foi 3 dias, consegui o dinheiro para ir pro Rio. Eu vi que você fez rifa, né? Fiz rifa. E agora eu falei que eu vou fazer um projeto chamado Dote Ariel Melo. Dote? Eu tenho vários amigos no Facebook. Cada um, eu vou pedir R$10 para cada um. R$10 não é nada, R$10 você gasta em cerveja no final de semana. Mais, muito mais. Quanto cerveja? R$4, né? Amigo no Facebook, eu tenho poucos, mas assim, não, que eu tenho adicionado, 2.000 e pouco, né? 2.000. Se cada um der R$1, legal.
Dá pra mim ir pra duas etapas fáceis. Não, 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 não é tua. Então, eu vou isso é se pensar, sabe? Eu falei pra minha irmã, falou que é boa ideia, porque o pessoal fica tão comovido assim, por eu sempre estar postando minhas vitórias e eu ser atleta daqui, que eles ajudam demais. Precisa viver, é pra frente. É abraçar a causa mesmo, porque eu acho que assim, você, eu acompanho pelo Face, eu curto bastante coisas que você posta, porque eu acho muito legal. É, você participa, você mostra o carinho que você tem do seu trabalho também fora do vôlei com as crianças, na escola, porque ela é pedagoga, né? É. Então, assim, acho que isso, você não deixou de ser quem era, você não perdeu as suas raízes. Então, isso é muito importante, porque a gente não pode deixar o sucesso vem muito fácil, mas do mesmo jeito que vem, volta. A gente vê exemplo aqui na cidade de jogadores que despontaram e que hoje trabalham de servente de pedreiro. Isso é verdade. Que fez gol. Famosos. Famosos, né? E só para não falar uma palavra errada, você para mim. Aí acontece alguma coisa, ou é um relacionamento, porque tem isso também que as pessoas acabam, às vezes, sugando mais de uma pessoa, né? Então eu acho interessante você fazer esse trabalho. Eu achei muito legal também a ideia da sua página. Que, aliás, quem quiser curtir a página, procura lá, Ariely Mello. Curta, apoie, porque é muito legal isso. Foi bacana, tive um retorno assim. Eu fiz a página, quem deu a ideia da página foi um professor meu da faculdade. Ele falou, e se eu fosse você, eu faria uma página, você posta só coisa de vôlei, tudo de vôlei. Sim. Aí, porque até então eu posto bastante no Facebook, né? Mas eu deixo o Facebook mais pro lado social, né? E aí eu fiz a página na sexta. Hoje é terça. Sexta, sábado, domingo, segunda, terça. 4 dias teve 568 curtidas. Então, é muita coisa, assim, para uma pessoa que mora numa cidade pequena, dita pequena, né? E para um esporte que nem é tão divulgado no país, eu acho que é muita coisa. E eu acho interessante isso. 581 agora. 581. Eu acho legal, você pode postar sobre você, porque o seu Facebook é seu, é pessoal. É o que eu falo, vou dividir a Ariely pessoa física e a página da Ariely pessoa jurídica, a Ariely atleta. Porque você posta também foto, que você foi em formatura, que você foi embalada. É direito seu, ela é ser humano, eu gente. Eu posso aí, viu, gente? Então ela é de carne e osso. Agora a página, você pode pôr dicas, treino, alimentação, isso é realmente. Gostei dessa casa. A gente tá chegando no final do nosso programa. Já? O papo tá rendendo, acho que vai ficar até para próximo falar do futebol, porque o papo com a Ariely aqui rendeu bastante. Uma pergunta bem lembrada aí que a produção mandou aqui para passar para você. Aquela vez que você veio aqui com o Kleber, o Vinícius Furlan tinha acabado de assumir a Secretaria de Esportes. Então não deu para você fazer um balanço ainda do trabalho dele, nem nada disso, até porque, obviamente, tá muito recente. Passado aí 2-3 meses, não vou lembrar corretamente. Dá já para você fazer o balanço? O que melhorou com o ministro Furlan na Secretaria de Esportes? Eu acho que o primeiro ponto positivo que ele ganhou minha confiança foi o fato dele ser formado. Eu acho que qualquer cargo público deveria exigir uma formação, uma graduação. Não é justo a gente estudar tanto e chegar um vereador que nem terminou o ensino fundamental. Não estou sendo preconceituosa, não, só que eu não acho justo. Porque hoje em dia tudo que a gente conquista é muito suado. Eu acho muito justo uma pessoa ter... Pode ser qualquer formação, pode ser qualquer uma. Uma pedagoga virar uma vereadora, não tem problema. Porque você sabe que ela está ali na batalha, porque hoje em dia não é fácil fazer a faculdade. E o balanço que eu faço dele é positivo, porque eu acho que, comparando aos outros que estavam, ele é muito bom, comparando. Ele é da área, né? Ele é da área do esporte. Só pelo fato de ele saber identificar a diferença entre uma bola de futebol e uma bola de vôlei, porque... Eu tô sendo muito sincera, teve um secretário de esportes que perguntou pra mim qual que era a bola de vôlei. E ele, esse mesmo secretário de esportes virou pra mim e falou assim, é necessário mesmo você ir pros Jogos Regionais? Não. Não, não. Jogos Regionais, que é o meu foco, Jogos Regionais e Jogos Abertos. Ele me fez essa pergunta, o tal secretário. Então, só pelo fato do Vinícius saber diferenciar uma bola de vôlei de uma bola de futebol e saber a importância dos Jogos Regionais, pra mim já conta como ponto positivo. Daqui pro fim do ano, eu falo se, depois dos Jogos Abertos e tudo mais, eu falo se a administração dele tá sendo boa ou não. Tá não certo. Gosto de ficar babando Eu concordo com você, porque é difícil a gente ouvir uma Santa Bárbara FM. Mas ele é muito esforçado. Eu vi a questão da Câmara e ouvir os vereadores falarem o que falam. É bom saber, pelo menos, que houve uma melhora. Sim, é bom, já é um ótimo sinal.
E a probabilidade é que só a Tiane disse tudo, ele é da área, começa bem daí. Exatamente. Já. Ele é da área, ele é formatão. E bem... ele gosta de ser. Ele é muito, muito esforçado, ele corre atrás de tudo ali, sabe? Tá tentando mudar mesmo. Deixa eu só dar um recado aqui para não passar. Semana passada a gente trouxe informação, nós estamos aí com uma parceria com o Super Park, que é o parque que tá ali ao lado do Tivoli Shopping, já tá funcionando já há quase uma semana. Sucesso, a gente teve lá na sexta-feira, a matéria logo logo sai no SB 24 horas. E algumas pessoas deram o nome durante a semana na nossa página, enfim, para estar concorrendo ao par de ingressos para a semana que vem. Hoje a gente ainda nós não estamos com os ingressos hoje, mas a semana que vem a gente vai estar retirando lá no parque para estar sorteando para quem acompanha o Bola na Web. Só vou passar os nomes aí para quem deixou com a gente durante a semana: a Luciana Mauser, a Michele da Silva, Maria Aparecida Lapeluce, Rodrigo de Oliveira, Franciele Cristina dos Santos e, claro, não poderia deixar a Consti Grosselli, que, claro, deixou o nome dela também para participar do sorteio. Então assistam semana que vem o Bola na Web, que a gente vai estar realizando o sorteio de mais um par de ingressos para o Super Parque. Denis Moraes ficou com medo, eu fui lá e andei na montanha-russa. Fui corajoso, eu andei na montanha-russa. Gente, eu gostaria de falar montanha-russa isso. Parece... não é grande do jeito que vocês falaram. Do jeito que vocês falaram, eu pensei que era maior do Hopi Hari. Gente, você tá tirando meus méritos. Eu andei na montanha-russa, é isso que importa. Viu? A montanha-russa, eu passei na frente do parque, eu falei, gente, mas... estavam com medo disso, porque eu pensei que era maior do Hopi Hari, do jeito que estavam falando. Eu andei na montanha-russa. É aquela belezinha da minhoquinha, aquela montanha-russa. Quando era o Denis que ia andar, nossa, é monstruosa a montanha-russa. Agora só porque eu andei, você já viu? É, tá bom. Tiago, mais alguma coisa? Estamos tudo não, não, vamos lá. Quando será que tá a Argentina, hein? Não interessa, o importante é que o Chile vai ser campeão da Copa América. Não, mentira, vai ser a Argentina porque tem Lionel Messi. Só isso. O Chile ontem jogou bem pra caramba. Ontem o Chile honrou lá. Mas que jogo, hein? 2-0. 2-0 pra Argentina. Gols de quem? Tem os gols aí, né? Paraguai só ganhou do Brasil. Peraí. Gols de. Pode falar, Tiago, que essa era a minha. Só ganhou do Brasil nos pênaltis, né? Também aquele pênalti do Thiago. Eu aposto que um dos gols ou os dois foram do Messi. Eu aposto. Fica vendo. E aí? Quer ver que não foi? Eu vou dar risada. Vai ser. Cri, cri. Vai, fala aí, gente. Pode falar, Tiago, pode falar. Não, o gol foi um do. Marcos Rojo e Pastore. Tenho certeza que com um passe ou os dois passes do Messi, eu tenho certeza. Leo, oi. Outro dia estava comentando com o Tiani. Você pode notar que o Messi, o Neymar, todo isso aí, quando jogam entre sudamericanos, eles não estão aguentando o tranco. Levam uma pancada e estão reclamando. E você, não sei se você assistiu o jogo do Chile e Uruguai. Chile e Uruguai? Assisti, tá. Teve da dedada lá. Tá. Assisti. É. Isso aí veio a carregar muitos comentários, incluso o Jara, que foi o médico que estava fazendo o teste de. O Jara! Foi suspenso por 3 jogos. Foi. Mas. Se nós começamos a analisar tudo o que se produz dentro de um jogo, isso é fichinha. Isso foi porque... Você já viu o Alan Soares morrer? Aquela focalizou e deu muito... Eu acho, com todo respeito, eu acho que o futebol está muito chato. Está muito chato. Provocação. Se o Cavani caiu na provocação, azar o dele. Não lembro dele. Eu achei uma injustiça. Achando que o jornalismo está estragando o esporte. Concordo, concordo plenamente. Tanto em benefício como no benefício, em desbenefício ao esporte. Por quê? Eles colocam as coisas boas e depois com as coisas ruins. É por isso que o futebol está acabando. Tanto o Cavani como o Neymar, se não estavam bem psicologicamente, não vai pro jogo. Né? Agora, o Chile, o jogador do Chile, usou esse artifício a favor deles. Exatamente. E aí, azar do Cavani de ter ficado bravinho. E, olha, eu acho isso. É por isso que o futebol tá acabando, porque o pessoal leva tudo muito a sério. Mas não é só o futebol, você vê aquela questão lá no Facebook, lá, porque. Nossa, esses dias eu falei, ai gente, que preguiça desse povo. Do Zeca Camargo, do Cristiano. Gente, deixa o Cristiano Araújo descansar em paz. Quem é Zeca Camargo?
Enfim. O papo tá bom, mas na semana que vem, na terça-feira, o Roberto já tá intimado a voltar, porque a final da Copa América é no sábado. Na terça vamos ter muito assunto, a gente faz o balanço da Copa América, o tempo realmente esgotou, a gente não pode mais continuar, infelizmente. Então, queria primeiramente agradecer a Arielle, sempre nos atendendo. Era para ter participado na semana passada, a gente trouxe aqui a informação de que ela estava lá na faculdade recuperando o tempo perdido que ficou lá na Itália, né? Teve que fazer prova para recuperar, enfim, o tempo perdido. Então a gente avisou aqui, ela nos avisou, mas hoje deu tudo certo, ela pôde participar e já está o convite. Depois dos jogos regionais, com certeza aí com o título, com a medalha de ouro, você volta aqui no Bola Noel, viu? Sempre um prazer, obrigado. Obrigada, gente. Boa noite, galera. Boa noite. Vamos lá, Chile campeão da Copa América com Vargas artilheiro, nem quem diria Vargas artilheiro da Copa América. Segundo gol, um golaço ontem contra o Peru. Aliás, Paulo Guerreiro jogou como nunca. Perdeu ontem, como sempre. E perdeu como sempre, assim. Não, perdeu como sempre não, mas é campeão mundial com o Corinthians. Boa. Um abraço, Roberto, até semana que vem. Um abraço a todo mundo e semana que vem estaremos aí para comentar um pouco aí da Copa América. Chile campeão em cima da Argentina, se Deus quiser. 2-1 para a Argentina na final, 2 gols de Messi. O que você ganha torcendo para a Argentina, amigo? Torcendo para o Messi, não é para a Argentina, é para o Messi. Pelo amor de Deus. Compra uma correntinha, faz um chaveiro e deu para... O Valdívia vai fazer gol, olha. Tchau, gente. Se o Valdívia fizer gol, para. Tchau, gente. Gente, boa noite. Até terça-feira.